Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães para falar dos times do Rio de Janeiro nos campeonatos que estão em curso. Galera, infelizmente tô longe de casa, não tô podendo fazer live, então tô fazendo essa gravação aqui do pós-jogo. Acabou há poucos minutos. É o jogo do Flamengo, segunda rodada do Campeonato Brasileiro, primeiro carioca a se apresentar nessa segunda rodada. O Mengão jogou em casa contra o América Mineiro e o Flamengo ganhou de 2 a 0, dois gols de Henrique Dourado. Despedida do Júlio César, sensacional. Aí fica a minha pergunta, o Júlio César tinha que parar mesmo? O Júlio César disparado é o melhor goleiro do elenco do Flamengo. Ele tinha que parar mesmo? É, tem jeito, foi a despedida dele, ele falou que já estava sentindo muitas dores, ele decidiu assim, mas a atuação que ele teve hoje, a atuação que o Júlio César teve hoje, vai deixar muita saudade, muita. Vai ter momentos dentro de 2018 que a gente vai falar por que que o Júlio César parou. Júlio César parou, mas fez um partidaço. O Flamengo não tomou gol do América Mineiro, muitas das vezes por causa do Júlio César. Ele fez pelo menos umas 4 ou 5 defesaças. Infelizmente ele para. Porém, o Júlio César foi considerado aí o nono melhor goleiro do século. Já foi escolhido melhor goleiro do mundo uma vez. Ou seja, ele já fez o que tinha que fazer. E merece agora o descanso, vai ser empresário, sei lá, vai tocar a vida dele, porque ele já fez muito bem a sua participação no futebol. Bom, o Flamengo inesperadamente não teve o Diego, né? Não teve o Diego, então muitos torcedores que não queriam o Diego, não queriam o Everton Ribeiro, tinha que barrar o Diego, tem que barrar o Everton Ribeiro, puderam ver o time do Flamengo sem Diego e sem Everton Ribeiro. Vou dar minha opinião. Não gostei do Flamengo. Algumas coisas eu gostei, achei legal. Outras eu não gostei. Então, na média, ficou 50%. América Mineiro. América Mineiro, um time bem arrumadinho, bem arrumadinho. Tem algumas peças interessantes. Um time que sai muito rápido pro contra-ataque. Um time taticamente enjoado, que vai dar muito trabalho, principalmente quando joga em casa. É um time arrumadinho, é um time ajeitadinho, deu muito trabalho ao Flamengo, muito trabalho. Até o Flamengo fazer o gol, o jogo era parelho, Flamengo muita dificuldade, achei até alguns momentos América Mineiro melhor. Depois que o Flamengo fez o gol, a coisa começou a mudar, o Flamengo foi logo segundo. Em seguida, o Flamengo dominou até terminar o primeiro tempo. No segundo tempo, a meu ver, só deu América. O Flamengo teve alguns lampejos, mas só deu América, ou seja, no bojo do jogo inteiro, para mim, o América foi melhor do que o Flamengo. Flamengo, lado ruim, vamos lá, lado ruim. Lado esquerdo, René e Vinícius Júnior. O Vinícius Júnior não ajuda o René a marcar ninguém. O René já tem um problema porque ele é lento e falta qualidade. E o Vinícius Júnior não ajuda ele de jeito nenhum, não ajuda. O Vinícius nem cerca, o René tem que marcar sozinho, isso é complicado. E no segundo tempo isso ficou escrachado, nego passando aqui na rua, ficou escrachado porque o ataque do América Mineiro foi todo pro lado direito em cima do René, porque o Vinícius Júnior não ajudava de jeito nenhum. Diferente do outro lado, porque como não teve o Diego, o Barbieri colocou o Giovani. E o Giovani volta para marcar. O Giovani faz o que o Everton fazia. O Giovani vai até atrás e dá combate. O Vinícius Júnior não marca ninguém. Não marca ninguém. Então, para manter o Vinícius Júnior ali, vai ter que mudar um pouquinho o esquema. Senão, o René vai sofrer. Aí tudo vai cair nas costas dele. E hoje ele estava sozinho. Sozinho para marcar, que o Vinícius Júnior não marca ninguém. Não marca nada. Ele é só atacante. Só e único, exclusivamente atacante. O Giovani, diferentemente do que eu vi o Lédio Carmona comentar, gostei do Giovani. O Giovani, quando eu falei aqui que eu prefiro o Flamengo jogar com dois jogadores abertos, o Flamengo fica com muito mais velocidade no contra-ataque. O Flamengo sai muito mais rápido. É que tá passando gente gritando aqui, galera.
passa o time do Flamengo fica muito mais rápido com dois jogadores abertos com velocidade. E o Giovani, apesar de errar algumas vezes, a conclusão errada, o último passe ele deu errado, mas ele saía, quando ele pegava a bola, ele acelerava o jogo. O Paquetá por dentro, eu tô falando, o Paquetá é melhor por dentro. Por dentro, o Paquetá pega a bola, o Paquetá acelera o jogo. O Paquetá faz o time do Flamengo ir mais rápido ao ataque. Aí, Giovani por um lado, Vinícius Júnior pelo outro e o Paquetá, o time do Flamengo fica muito mais veloz. Eu, no meu time, eu coloco um jogador aberto com velocidade pelo lado, outro jogador aberto pelo outro lado, o Cuejá, o Vinícius Júnior e o Diego. E o Diego, de vez em quando, fazendo uma troca ali, o Diego e o Paquetá. Mas o Paquetá por dentro, não aberto pela ponta. Ou seja, para mim tem que jogar o Giovani ali, ou começar a dar chance pro Marlos Moreno ali. Quando o Berril chegar, o Berril por ali, mas tem que jogar com dois jogadores abertos de velocidade. Senão não dá. Senão não dá. A meu ver, não dá. E o Paquetá tem que jogar por dentro, porque o moleque joga muito e tem muita habilidade. Mas o Flamengo não foi bem. Não gostei. O Flamengo muito embolado. Taticamente, o América Mineiro foi muito melhor. O Flamengo muito embolado. Na marcação, você não conseguia entender direito o que era o Flamengo. Quando saiu a jogada do primeiro gol, saiu por um lance individual do Vinícius Júnior, que também não fez. Começou muito bem, com muita vontade, tentando, partindo para cima, jogadas individuais. Até que numa jogada individual, ele conseguiu o lançamento para dentro da área, num momento difícil, onde o América Mineiro estava pressionando, marcando em cima o Flamengo com dificuldade para sair. O Vinícius Júnior conseguiu a jogada, o Henrique Dourado finalmente fez um gol sem ser de pênalti, do jeito que eu falei. O Henrique Dourado tem que ser acionado dentro da área, não é fora da área para fazer pivô, ele não sabe fazer isso. Foi acionado, escorou e botou para dentro. Aí o América Mineiro deu uma desconcertada, o Flamengo partiu e logo em seguida teve o pênalti em cima do Dourado, que foi pênalti. Dourado bateu, aí já sabe que é saco, né? Henrique Dourado bater pênalti, você sabe que é gol. Ele bateu o pênalti, saco, 2-0, e até terminar o primeiro tempo o Flamengo foi melhor. Virou o segundo tempo, o América foi aos 35 minutos, o América foi melhor. 10 minutos o Flamengo conseguiu equilibrar, deu uma melhorada, teve até chances ali, de repente, de fazer o terceiro gol. Mas dos 45 minutos do segundo tempo, 35 minutos, o América foi melhor e o Flamengo 10. Flamengo muito espaçado, completamente descoordenado na marcação, perdendo todas as bolas no alto. A defesa do Flamengo estava batendo cabeça. O Flamengo só não tomou gol do América por dois motivos: sorte e intervenção do Júlio César. Sorte, muita sorte para algumas bolas. Uma bola bateu na trave, a outra o cara sozinho chutou para fora, outro cara veio driblando, chutou para fora, o Júlio César já batido, e essa sorte de repente conta por causa do Júlio César. Goleiro bom tem que ter sorte, e o Júlio César teve sorte, mas a defesa muito espaçada. No segundo tempo, o René estava marcando sozinho, o Vinícius Júnior não ajudou em nada, o Giovani até ajudava no lado direito, no lado esquerdo do ataque deles, eles não estavam indo muito, porque o Rodinei e o Giovani estavam ajudando a marcar ali, o Arão estava ajudando a marcar ali, mas do lado esquerdo estava uma avenida, estava todo mundo passando, eles não fizeram gol, o René ficou sozinho, marcando um, o outro, livre, entrou dentro da área, o Vinícius Júnior ficou olhando. Ou seja, não gostei do Vinícius Júnior taticamente, muito individualista, ele só quer atacante. Para ele ser só atacante, o Flamengo tem jogado no 4-4-2, para ele ficar livre ali na frente para não marcar ninguém, porque a obrigação de marcar ele não faz, ele não cumpre essa marcação, e é por isso provavelmente que o Barbieri já está perdendo a paciência, e todo jogo o Barbieri está tirando ele. Mas o América Mineiro pressionou o Flamengo, foi para cima, foi melhor, teve chance de fazer gol, não fez, porque o Júlio César fez umas 4 ou 5 defesas no segundo tempo, não fez gol porque chutou para fora. O Flamengo tinha algumas saídas rápidas no segundo tempo, mas o Giovani errou no último passo, o Paquetá errou no último passo, o Vinícius Júnior perdendo bolas em crise. O Vinícius Júnior tentou fazer uma gracinha, perdeu a bola, deu o contra-ataque, quase que o Flamengo toma o gol. O Júlio César deu um esporro nele, o Júlio César vibrando, tentando botar o time para cima. Arão, não gostei. Arão, para mim o Arão tem que jogar do lado do Cuejá. Ele não jogou do lado do Cuejá, ele jogou do lado do Paquetá. Para jogar do lado do Paquetá para fazer a função do Everton Ribeiro, então bota o Everton Ribeiro. Só que o Everton Ribeiro não pôde jogar, que
que tinha sido expulso. Para mim tem que jogar dois volantes, Jonas e Cuejá, para poder ajudar o Renê. Aí, quando o Barbieri percebeu que o negócio estava esquisito, ele ia colocar o Jonas. Aí voltou com o Jonas. Daí, depois ele pegou o Jonas de novo e colocou o Jonas. Só que ele tirou o Vinícius Júnior. O Vinícius Júnior, eu falei, eu não gostei. Porém, o Vinícius Júnior tem aquela arrancada, tem aquela velocidade, de repente, numa jogada, ele fazia alguma coisa. O Giovanni foi mais ou menos, mas entre o Vinícius Júnior e o Vinícius Júnior estava até um pouquinho melhor, mas o Giovanni estava marcando, e o Vinícius Júnior não. Aí o Léo Carmona reclamou, olha, burro, a torcida vaiou. Eu até entendi a vaia para botando o Júnior e tirando o Vinícius Júnior, só que o Vinícius Júnior não estava marcando ninguém. O Vinícius Júnior não estava marcando absolutamente ninguém, o Renê estava ficando sozinho para marcar três. O que foi que o Barbieri fez? Quando ele bota o Jonas, ele faz o esquema do Botafogo. Ele copiou o esquema do Botafogo, ele copiou o esquema do Valentim. Foi o que ele fez, ele colocou o Jonas no meio, jogou o Cuejá para ajudar na marcação o Renê e o Arão para o lado direito. Colocou o Paquetá para o lado esquerdo, o Giovanni pelo lado direito e o Henrique Dourado na frente. Ou seja, ele abdicou de criação do meio. As jogadas do Flamengo ficou só pelas laterais. Exatamente igual o Valentim faz no Botafogo. Mas ele faz isso no Botafogo porque ele não tem jogador de criação. No Flamengo não, foi opção do Valentim. Ele protegeu, meteu três volantes e protegeu as laterais para sair com velocidade. Depois ele tirou o Giovanni e botou o Marlos. E continuou a mesma coisa, só que ele inverteu o Paquetá pelo lado direito, o Marlos pelo lado esquerdo e continuou. Ou seja, ele abdicou de criação no meio e fortaleceu as laterais, por onde o América Mineiro ia melhor. Com três volantes, os três abertos fazendo em linha ali, ele ajudou o Renê, aí o América Mineiro teve mais dificuldade de entrar pelo lado do Renê. Aí depois, já no finalzinho, ele tirou o Paquetá. Porém, o América Mineiro no segundo tempo, para mim, foi a maior parte do tempo foi melhor. No total, não gostei muito da atuação do Flamengo. Não gostei. Barbieri muito indeciso. Mas o Flamengo ganhou 2-1, 2-0. Algumas coisas cheias de positivo. O Paquetá por meio. O Giovanni aberto na ponta dá mais velocidade ao ataque. O Paquetá pelo meio sai muito, muito rápido, e o Flamengo tem uma saída melhor. Não gostei. Vinícius Júnior não ajuda a marcar nada. O Renê fica sozinho, absolutamente sozinho. Aí fica muito, muito complicado. E não gostei do Arão. Não tem Everton Ribeiro, não tem Diego. Coloca o Jonas e o Cuejá para dar uma proteção ali, para ajudar os laterais e liberar os jogadores que estão na frente. Se quiser continuar com o Vinícius Júnior, tem que botar dois volantes de marcação. O Cuejá por um lado e o Jonas pelo outro, para poder ajudar as laterais, que aí o Vinícius Júnior não precisa voltar. Ou muda o esquema, em vez de colocar no 4-1-4-1, jogando 4-4-2, que aí deixa o Vinícius Júnior solto na frente sem precisar voltar, porque o Vinícius Júnior complicou muito a atuação do Renê. Se o Renê não fez uma boa partida, 70, 80% foi culpa do Vinícius Júnior, que não ajudou em nada, muito diferente do Giovanni do lado de lá. Então, meus amigos, essa foi a minha análise do jogo. Ah, e um detalhe, o Paquetá fez um lance de habilidade no primeiro tempo, os jogadores do América Mineiro ficaram putinho, porque ele fez uma jogada bonita. Zagueiro do América Mineiro, volante do América Mineiro, se você é perna de pau, você não tem habilidade, não reclama de quem tem, isso é futebol, pô. Isso é futebol. O cara foi fazer uma jogada no bico da área, foi reclamar, foi dar esporra no moleque. Aprende a jogar bola, pô. Se você é pereba, vai fazer o quê? O moleque tem qualidade, ele faz isso sempre. E Paquetá faz sempre. Você é bom. Então, meus amigos, essa foi a minha visão do jogo do Flamengo. Flamengo 2, América Mineiro 0, na despedida do Júlio César. Uma pena que o melhor goleiro do elenco do Flamengo é o Júlio César, mas está se aposentando. E desculpe não poder fazer ao vivo, porque eu estou fora de casa e eu não vou confiar na internet apenas do celular. Então, meus amigos do canal Resenha com Magalhães, curta, compartilhe, inscreva-se no canal Resenha Comigo. E amanhã, após o jogo, os jogos dos cariocas, que amanhã tem Vasco e Fluminense, eu já vou estar em casa, aí eu faço a live após esse jogo. Então, curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal Resenha Comigo. Um grande abraço, até mais, fui, tchau!